been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e como vocês já devem ter visto, eu acabei de pegar o Rei do Inferno. Eu não ia gravar, aí eu botei pra poder gravar enquanto eu abria, só pra vai que pegava alguma coisa, tá ligado? E eu tava abrindo as porra das invocações aqui, mano, e o Paranauê veio, feio. O monstro, o capiroto saiu do portão do inferno lá e veio aqui nos presentear. Então, nossa, é muita cagada, mano. Depois de tanto azar que eu já tive nesse jogo, pelo menos uma coisa deu sorte. Eu abri 20 pergaminhos só, vocês viram no vídeo aí, e consegui pegar o Rei do Inferno. Agora o meu host vai combar, agora o maluco vai ficar insano, vai cuspir veneninho no povo, vou atacar fumacinha em geral, e o negócio vai ficar insano, feio. Nossa, tô muito feliz, mano, abri demais desse bagulho aqui pra vir o Kirin, né? Eu queria muito o Kirin, mas tô feliz que veio o Rei do Inferno. Então vamos combar bastante com ele agora. Vamos ver como que é o capiroto aqui, mano. Nossa, velho, olha que lindo, mano. Cara, é muita sorte, velho. Ah, eu tava abrindo na moral, eu tinha aberto pra poder gravar. Nem tava falando nem nada, eu ia só gravar, tipo, só pra não perder, né? Vai que vinha alguma coisa, né, diferente. Então eu teria algo em vídeo, tá ligado? E nossa, mano, agora eu vou poder combar o meu host, fei. Nossa, nem sei o que eu vou montar aqui agora, mano. Manda sugestão de comp aí, vai. Ajuda a firma aí, porque eu não tô ligado. Eu tô em choque aqui agora. Buguei, deu tela azul. E eu não sei, mano, o que eu vou falar mais. Caralho, mano. Que lindo, velho, que lindo. Deixa ela ver ali de novo. Que lindo, fei. Peguei o Rei do Inferno. Nossa, agora eu tô zica, hein, mano. Ó, depois eu vou upar um pouquinho de força aqui também. Caralho, fei. Ô, peguei o Rei do Inferno, mano. Só vai, hein. Ó, um salve pro mano ali do chat que não entenderam nada também. Abração pro Duio aí, o Tom Crux e o Marcos. Caralho, mano, tô muito feliz. Feliz mesmo, fei. Eu tô em choque, mano. Eu podia estar gritando agora. Mas já é mais de quase 1 hora da manhã, então eu vou ficar de boa. Eu só queria compartilhar com vocês aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E deixa um like se você gostou, mano. Abração e tamo junto. Falou.